Olha a cara desse mano, velho. Ele vai dar um tapa. Olha o que vai tomar o tapa também, né? O outro aqui só na spec. Eu ia ficar assim, ó. Tá ligado? Cê é louco, bicho. Afe Maria, mãe de Deus, cara. Tem coragem, mas nem que fudendo, cara. Primeiro campeonato de tapa na cara do Brasil, rapaziada. Essa eu quero ver, bicho. Puta que pariu. Bora, bora. Jamais. Se tem a coragem. É que depende da premiação também. Pagando bem, né? Baixa a cabeça, caralho. Toma sua cabeça aqui, ó. Eita, Deixa lá que é tretinha, mais de vídeo tretinha. inteiro. Tretinha? Mas ele abaixou mesmo a cabeça? Eu não vi se ele abaixou. Pera aí, vai. É, deu uma baixadinha mesmo, hein, boiola? Fez assim, ó. Sei não, hein? Baixa a cabeça, caralho. Toma sua cabeça aqui, ó. Deixa Abaixou lá que mesmo. assiste o vídeo inteiro. Vou assistir o vídeo inteiro, hein? Assiste aí, Desafiou, rapaziada. esse aqui já ganhou o JBT Pont campeonato. Championship, Esse aqui hein? subiu, desafiou, aceitou, ganhou 1.000 e já ganhou o campeonato. Esse Tá, aqui. esse aqui já foi campeão. Esse Subiu, aqui desafiou, desafiou, aceitou, beleza. ganhou 1.000. Se ganhar 1.000, 30, vai ganhar dá um 2.000. tapa na cara dele. Galera, tô aqui com o organizador do evento do JBT, 16ª edição. Organizador. Pra quem quiser todas as dúvidas completas, segue no Insta o Jorge, que eu vou estar colocando aqui embaixo. É luta de K1, de MMA, teve jiu-jitsu, Muay Thai, tem muita de fundo. coisa. Jorge, aqui nesse vídeo a gente vai falar, vai mostrar um pouquinho do campeonato de tapa na cara. Tá, esse cara é o e embaixador do tapa na cara. Galera, Caralho, tá muito alto, né, mano? Porra. Vou baixar um pouquinho aqui. O lugar é pra caralho, mas é porque é o que eles estão falando, né, mano? Teve que campeonato de Quero vários você, bagulho, né? Acho que de Muay Thai, pá, então. Essas lutas, né, de tapa Ah, mas na moral, mano, se fosse perto de casa, vai falar que nós não ia fazer uma caravana, pai, bem louca assistir essas porra, não. Cê é louco, bicho. Cara, eu pensei, idealizei. Esse é o embaixador do tapa na cara do Brasil. De fazer pela primeira vez. Vulgo rico, né? Deve ter grana, deve ter grana. Aqui no Brasil. Ou influência. É a primeira do Brasil, isso aí? Oficialmente é um GP. Oficialmente? É. Caralho. Primeiro campeonato oficial de tapa na cara, hein, rapaziada? É nosso! Não pode bater na boca, nariz, olho. Faz sentido. É campeonato de tapa na cara, não de dedo no cu, né, mano? Porra. Tá. Falta na orelha. Caralho, imagine o um tapa no pé do ouvido, meu Então, Deus. não tem tempo, não tem pressa e também não pode bater com a parte do punho. Caralho, lógico. Ah, obrigado, hein. Porra, valeu que não pode dar um soco na cara. Caralho. Claro que nunca. Polegar pra frente, então é só essa parte aqui, né? Tipo, só que. Caralho, porra, não dá. Só essa parte, né? Puta que pariu, meu amigo. Tá maluco? Aí já desmonta o cidadão, mano. Eu não aguento, não, bicho. Tem que ficar parado, fio. O cara passou com o microfone aqui, aqui ele assim, né, caçando. Fica paradinho que você vai tomar tapa na cara. Ai, molecote. Ah, mas pensou, 10 mil reaisinho pra aguentar tapa na cara e dar tapa na cara. Mas cê é louco, quando eu vi esse tamanho dos ursos, eu acho que eu ia peidar na farofa, cara. Não dá não. Vai tomar no cu, velho. Olha, fica fazendo suspense, filho da puta. Ó, oh, não achou tudo isso não, hein? Não achou tudo isso não, hein? Fraco. Fraco! Agora eu quero ver se é tudo isso mesmo, hein? Desdenhou do cara, cuzão. Fazendo um carinhozinho na barba, né? Um tapa na boneca. Nossa, que tapa velho, velho. E ainda pegou no pescoço e na orelha. Tomou falta que só a porra. Esse aí é provocar. Provocadinha, provocadinha. Caralho, esse aí não foi muito bom, não. Mó competitivo os caras, né, mano? Vai tomar no cu. Caralho, esse cara parece o Fling, o Kiko, né? Tá ligado? Que ele fica girando, porra. Você tá de sacanagem, cara. A barba deve dar uma tancada, é verdade. Deve dar uma amortecida, né? Vou falar pra tu, viado.
Esse aí o cara sentiu, cara. Puta que pariu. Ó, o cara. Caralho. Nossa senhora, mãe de Deus, cara. O bagulho é louco, hein? Eu acho que se eu fosse participar disso, eu ficaria com o olho fechado, cara. Não tem como. Eu acho que você tá mentindo. Eu acho que tá mentindo, hein? Acho que você sentiu, cara. Vamos ver. Será que esse aqui é o treinador do cara, né? Tipo, imagina como será o treinamento do cara pra ir tomar tapa na cara, né? Você vai na dele, deu melhor do que o rosto peladinho, é verdade. Deu uma leve tremida. Deu mesmo, mano. Também, caralho, tapa o cara. Eu vou até baba, porra. Vem com vontade. Chamou, hein? Cê é louco, bicho. A barba é tática, mano. Com essa barba cheia aí, amortecendo também, fica fácil. Não é não, Paulo? Nossa! Mano, nossa, até eu dava um tapa mais forte, cara. Você treinou aí com o seu treinador. Olha a cara do treinador de tapa na cara dele olhando essa merda, cara. Olha o meu tapa aí. É, nós ia brincar assim, tá ligado, porra? Pelo amor de Deus, cara. Olha! Mano, não faz sentido. Aí vai reclamar, foi a mesa. Não tinha nada ali, né, Leandro? Pode levar ela. É o último agora. O último de cada um. Ai! Nocaute técnico. Nossa, esse mano não manja da tapa. Ganhou, óbvio. Esse cara é ruim, hein? Demais. O treinador tá valendo de nada. Cê é louco, ganhou fácil. Cê é doido, bicho. O GG ia se dar bem numa dessa, hein? GG, mão de morsa. Aqui é touro, não é perder. Eu achei fraco. Tu achou forte ou fraco? Fraco, por isso é melhor. Pô, o treinador tá sabotando o próprio aluno, cara. Qual foi? Fala que foi bom. Tá devagar, vamos aquecer. Tu achou forte ou fraco os tapas dos caras? Do lado aí, acaba tendo forte, do lado é lá fraquinho. Ah, fraquinho demais, né, filho? Pelo amor de Deus. Dá pra fazer melhor. Vamos claro, você vai no campeonato de tapa na cara, você espera umas coisas absurdas, né? O que tu achou do nível dos tapas? Eu achei que podia bater mais forte. Tá queimando o cara. Tava meio devagar ainda. Ficaram com medo. Eu acho que sim, se respeitaram demais. Eu acho que tu e ele seria bem mais legal. Caralho, mano, ele não parece o como que é? O alfinete lá do Pânico, tá ligado? Ele um pouquinho mais gordo e de boné, mano. É o alfinete. Porra. Largaram o tapa. O corintiano, lembra? Que ia pro de rolê do Corinthians. É, esse daí é o desafiante. Maurício Meirelles também, né? Ai. Muito louco essa camisa, hein? O dog tá como? Beleza. Cumprimenta. Ai, caralho. Quero falar nada, só quero tomar tapa na cara, porque eu sou sado. O cara tem que ser sado num bagulho desse, tá ligado, pô? Prazer em tomar supapo. Ou tá precisando muito de grana, né, mano? Ai, voou até o tampão da orelha, hein? Puta que... Mano, eu nem sei o que foi que voou, velho. Mas voou um bagulho ali, tá? Puta que pariu. Parece camisa do time do Robru. Pode... É a camisa do comando, cara. É a camisa do comando. Porra, esse daí pegou, hein, fiote. Que voou? Caralho, foi o tampão mesmo. Só que da orelha que ele bateu. Ai, caralho, velho. Isso aqui é um tapa bendado no pé do ouvido. O bom, mano, que quando você toma primeiro... Eu acho que se eu fosse participar disso, eu preferia tomar primeiro.
Porque assim, ou eu ia morrer logo, tá ligado? Que é o mais provável. Ou eu ia voltar com ódio do caralho. Ia matar o cara, mano. Ia dar um soco logo. Foda-se, tá ligado? Vai, Phil. Ai, pegou, hein? Pegou. Voou um tampão também, viu? Vai. Brabo, brabo, brabo. Os caras se respeitam, hein? Quer falar nada? Vou falar o quê, mano? Tamanho da mão. Ai, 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 rapaz. Agora vai, hein? Olha, alemãozão. Mano, olha. Cê é louco, velho. Oi, os caras é um esporte, né? Porra. Tapa seco, tá ligado, mano? Parece caindo de costa na água, velho. Tá vivo, tá vivo? É, aqui já tá melhor já. Aí tá um pouquinho mais divertido, realmente. Salve, mano. Tô vendo a live com minha parente. Ela tá curtindo muito. Manda um salve pra ela. É a... Um abraço pra Deide Costa. Deide Costa, você é muito legal. Muito obrigado por estar aí vendo a nossa live, Deide Costa. Beleza? Muito obrigado mesmo, queridão e Deide Costa. Deide Costa pro queridão aí, que é a tia do queridão, a Deide Costa. Muito obrigado. Coragem, esse pelo menos é macho. Nem mexeu direito. É, realmente. E um abraço pra Paula Tejando também. Tá ligado? Eita, esse daí errou, hein? É, mas ele deu, ó, ó, ele deu uma, ó, segurou, eu acho que ele tinha que ser penalizado aí, ele virou, eu acho que ele deu uma, tá ligado, se tipo você vai dar um tapa aqui, ó, vai dar uma, tinha que ter VAR, mano, tinha que ter VAR, mandar um pra Elma Maria Pinto. É uma Maria Pinta, é foda, hein? Meu primo Tom Masturbando também tá assistindo. Caraca. Rapaziada maluca, hein? Caraca, cheio de parente, hein? Por que que... Né? Acho que agora é finish... Finish rim, hein? Acho que agora acaba o game. Aí vai. E aí, Fabinho, teria coragem de participar, cara? O campeonato de tapa na cara, molecote. Você tá maluco, hein? Tá falando o GG, mão de morsa, mano. O GG ia se dar bem no design, né, não? Cê é louco. Esse cara é brabo. Ô, Jorge, dando risada. Muito bom, muito bom. Muito bom, muito bom. O cara aqui chorando a porra da bochecha. Pegou no olho alguma? VAR, VAR, VAR! Cadê o VAR? Tá maluco? Dá pra enfrentar esses caras, não? Não, mano, o tamanho dos caras tem, cê é louco, velho. A mãozada desses caras aí, viado. Pelo amor de Deus, cara. O último do Jonathan. Vai lá, bichão. Ele nem tá com a cara muito vermelha, né? Da porra! Parece o Christian, não parece? Esses caras é de boa, não ficam zoando. É, os caras tá de boa, tá brincando, tá... É competição, tá ligado? Depois nós vai tomar uma, pá. Porra, mano. Mó eventão maneiro, hein, cara. Porra. Azul venceu, mas o vermelho cometeu uma falta. Por isso saiu da disputa. Ele vai voltar e desafiar alguém depois. Vai ser sinistro. Ah, ele cometeu falta, né, o alemão. Aí depois ele vai desafiar o do começo do vídeo lá que a gente viu. Caralho, então cometeu falta, saiu da disputa, porra. Pesado, hein. Pode acertar o olho, né, na... Raspou um dos dedos no olho. Aí o da direita perdeu um ponto. Por isso que não teve empate e não teve o quarto e o quinto tapa. Porque como o cara perdeu um ponto, ele já foi desclassificado nos três tapas. Ah, olha aí, caraca, o
bagulho é bonitinho, hein? Um monte de regra, pá. Do quarto e do quinto. Mas na final, se tiver indo empatado, vai até 5. Vai até 5. Beleza. Vocês vão aí, ó, esse daí é um de boa e outro que fica zoando, hein? A gente vai chamar no replay. Se foi falta também, tá? Pra não ter confusão. Beleza? Agora é a grande final. A grande final. Três tapas cada um. Três tapas cada um. Final, três tapas cada um. Só de agora. Oh, o duro é que é tudo no mesmo dia, né, rapaziada? Cê é louco, imagina, fico passar o dia tomando toda uma matemática, pode crer. Grande final, ficar o dia todo tomando tapa na cara, bicho, vai tomar no cu, mano. Uma moeda? Apostam em quem? Que delícia, né? Passar o dia todo tomando tapa. Nude preto, ele vai ganhar. É. Aí você tá roubando que você viu o começo do vídeo, né, galera? Coroa. Ele escolheu o coroa? Ele? Ele. Vamos lá. É, mas também, já, você também tava no começo do vídeo, né? Pô. Não, não é que mostrou. É porque depois falou que ele já tinha ganho e ele foi desafiado pelo outro cara, tá ligado? Que é o alemãozão lá. Aí tava o de preto contra o alemão no começo do vídeo. Você não deve ter escutado, né, mano? Caralho, o cara parece que vai soltar o Kamehameha, fiote, ó. Kamehameha! Porra! Orelha! Falta! Replay! Vai falar pra tu, hein? É, pegou mesmo na orelha, hein? Não pegou no rosto direito. Mas nem lembrava, tá? Porra, tá maluco! Cê é louco, mano. Imagina um zumbido na orelha. Dá pra quebrar um dente assim, dá mesmo. Por isso que eles estão com um protetor bucal. Pra não morder a língua também, né? Porque morder a língua desse jeito aí, arranca fora, né? Caralho, isso deve ter doído, hein? Cara, o cara é mal apresentador, hein? Puta que pariu, velho. Kamehameha! Caralho! Molecote! Porra, viado! Não, rapaziada, olha esse tapa! O cara quase foi dormir, fio! O Windows, tá ligado? Caralho! Nocaute técnico, quase, hein? Aca porra! Meu Deus do céu, mano! Nossa! Caraca, a cabeça quase girou! É o exorcista, né? Dá o 360. Esse daí foi maneirinho, tá? Porra! Para, para que você não aguenta mais, mano! Para que você não aguenta mais! Deu até uma babada, tá maluco? Todo debochado, hein, mano, esse safado aí. Só dou tapinha no lugar. Na jaca, safado. É agora, hein? Ai, ele bateu antes no ombro, mano. Bate mais forte, homem. Tu tá sem força, homem. É, ele é chatão, fica provocando, né? Ele é tipo vilão de filme de superação, tá ligado? Braço cansado. É com o braço cansado. Braço. Olha!
Olha! Oh, mas o bicho é safado. Ele falou, vou dar mais um tapa e aí eu paro, eu não sou nada besta. Caralho. É um esporte, você não pode humilhar o cara, olha aí. Vai. É, ele é babaca, hein, mano. Facebook, um monte de coisa aí que em Caxias do Sul não tinha homem. Não tinha um homem pra disputar o tapa na cara. E agora, o que, que vocês têm pra me dizer? O Galo Prata tá aqui, ó! Eita, zoou, hein? Ué. Oh, porra, do nada. Eu só não tava com meu protetor bucal. Mas eu teria feito isso contigo. Tu me adicionou no Instagram e tal, então eu fiquei meio... Do nada, é isso que tá acontecendo. Mas, se tu quiser aceitar nesse vídeo que no próximo tapa na cara eu esteja participando, eu vou fazer uma luta de K1. Depois... eu acho que o maluco falou ali então, olha como é o treinamento, pode crer, né, Pauleira? É verdade. Eu acho que ele falou alguma coisa zoando a cidade mesmo, né? Tipo, a cidade inteira. Se pá, pelo menos é isso que eu entendi. Se vocês entenderam outra coisa, comenta aí, rapaziada. Se vocês quiserem que eu volte também. Mas parece que o que ele falou foi bem escroto, né? Depois que eu ganhar, eu desço e aí eu te nocauteio com um tapa na cara. Mas é na amizade, é no amor, não fica chateado, tá? Mas eu tô falando sério. Olha, ele cortou o vídeo. Eu aposto mais mil que com dois tapas eu te deito e tu apaga e tu fica... Eita, chamou no X1, fiel! Mas é de coração, é de amor. Um beijo, um abraço. Segue o vídeo. Ele venceu. Jorge abriu o desafio. O primeiro lutador que foi desclassificado desafiou ele na hora. O desafio foi aceito, valendo mais R$1.000. É, na verdade, você tava falando que na cidade dele não tinha homem de verdade. Aí ele ganhou e ficou falando. Entendi. Eu já agora desafio qualquer atleta que ele quer fazer pra gente. Quero ver esse embate. Pessoal querendo ver que ele caia. Cadê o alemão? Cadê o justiceiro? Brota, alemão! Mas é agora. Vai, alemão, agora é hora de brilhar, caralho. Se vinga. Ó o alemão, eita porra, ó o Salvador aí, ó. Ei, alemão, o alemão vai ganhar, caralho. Se ganhar agora, tem mais mil. Porra, é, mas rapaziada, valendo R$1.000 o campeonato, véi. Aí, aí dá uma pegada, hein? Eu não sei se eu ia não, hein? Olha o pique de jogador. Carinha de pagodeiro. Ganhou mais mil. Já tem mesmo. Ele parece o Ferrugem, né? Ele ganhou mil. Vai ganhar mais mil. Ô, R$1.000 pra participar do sair. Vou falar pra você. Acho que eu não ia não, cara. Vai tomar no cu, velho. Aceitou? Agora? Tá certo. Na hora? Tá certo na hora? Se tu ganhar agora do cara, tu já ganhou o primeiro campeonato, já levou mil. É, milzão nem fudendo, mano. Prefiro vender TV por assinatura, tá ligado? Porra, é difícil, mas eu prefiro, cara. Exato. Agora se tu ganhar do cara agora, tu vai ganhar mais mil. Tu ganhar teu cara. Já, não, já é o cara, porque já ganhou. Aí quebra a porra de um dente, gasta 7 mil pra, pra colocar outro, tá ligado, porra? Mas vai ser duas vezes o cara. Escutaram, né? Deixa like, assiste o vídeo inteiro. Desafiou, esse aqui já ganhou o campeonato. Aí, foi esse que ele falou no começo. Aceitou, ganhou. Mas mó vídeo, porra, os R$1.100. Caralho, R$1.100 é foda, né? É o sem conto do combão, né, mano? Tem que ter. Mil. Se ganhar de novo, vai ganhar 2.000. Então, se inscreve no canal, deixa o like, assiste o vídeo inteiro, bora pra esse vídeo. Bizarro. Tipo, os caras, né, mano, burro pra caralho, né? Vai fazer o vídeo e já dá o spoiler do campeão no começo do vídeo, porra. Rapaziada, é só ritmo de edição, né? Deixa pra pessoa descobrir no final, né? Tem que ter, né, esse negócio do quem vai ganhar, né? Vocês colocam logo no começo do vídeo pra dar aquela chamada, chama atenção, mas também, né, fica muito previsível, cara. Mas enfim, né? Na hora. É paulada na hora.
coroa. Cara. Ué, saiu o cara, porra. Ele começa. Um belo marketing. Pô, é, os caras deu uma bela foto de uma leve falhada, né? Mas valeu a intenção, muito foda. Vai, alemão! Arranca a cara dele fora, porra! Porra, alemão, que tapinha é esse, cara? Porra, decepcionante, hein, mano? Cacete. Porra, tava esperando mais, cara. Olha lá, o Kamehameha dele é imbatível, mano. É, deu uma baixada. O alemão deu uma baixada. Mas deu tudo certo, pegou. Porra, alemão, você não vai ganhar nunca desse cara, velho. Porra, a mão dele não tá pesada, né, velho? Porra. Caralho, alemão. Mas vira super cedinho, cara. Oxi. Abaixa a cabeça e abaixou mesmo. Abaixa a cabeça, caralho. Abaixou a cabeça. Agora vai sair na mão, não vai ser mais um tapa. Sai no suco. Essa deu uma pegada, hein? Essa deu uma pegada, eu acho. Ele ficou ali, ó. Segurando ali, ó, em posição de... Você disse sair na mão. Safado. Eita porra. Ó o Kamehameha, caralho. Tá prejudicado, ô pau no cu. Vai, filhão, vai. Dá um 360, porra. Tapa foi bom, hein? Bonito, bonito, bonito tapa. Agora o alemão entra na mente. Ah, mano, não entrou, cara, porra. Pô, aí sim. O alemão aguentou bem. Foi o último tapa? É o tapa de mil. É o tapa mais caro da vida dos caras. Mano, olha o olho do pau no cu aqui, velho. Olha o olho dele, mano. Ai, caralho. Parece que... Pênalti. Parece... Pênalti é foda, hein? Parece que ele tá com um terçol, tá ligado? Sério, louco. Não é tu que bate. Não é tu que bate. Por que eu bati, ó? Se der falta, cara. Não. Bate, é tu que bate. Devagar, vai lá, rapaziada. É agora, alemão. Deposita tudo nesse tapa, cara. Porra. Vai lá, alemão. Meu Deus do céu, cara, tô apreensivo. Vai, alemão, mete o 360, porra. Boa, belo, belo, belo tapa. Ai, tomara que esse Kamehameha fale, cara. Foi um tapinha de merda. Foi um tapinha de merda, hein? Esse pá pegou no nariz, hein? Ainda?
justo. Caralho, os caras empatou de novo. O alemão tá debochado, toda hora abrindo os braços. Ah, lógico, o cara tirou ele do sério, né? De Antônio Prado, veio o pessoal de Passo Fundo, mas ninguém conseguiu derrubar aqui, ó. Ninguém conseguiu derrubar. Mili Man tá no bolso do pai aqui, ó. Tem o Instagram? Tem o Facebook, Instagram? Qual que é? O pessoal aí curte a... Mano, olha o que ele tá inchado, molecote. Imagina, bicho, tá parecendo a porra do Fofão, mano. Do Pet Shop Amor. Olha isso aqui, viado. Queria agradecer meus patrocinadores aqui. Nossa senhora. E o bicho tem patrocinador demais, hein? O cara virou o Fofão de um lado só da cara, pode crer. Olha o tanto, mano. Caramba. Chefe de preparações. Puta que pariu, hein? Não. Insta da equipe da Insta, Insta do desafiante. Qual é o teu Insta? Aí, ó, celso.lucas969. Puta, tá, pessoal? Tô saindo. É, rapaziada, o bagulho é louco, bicho. Puta que pariu, hein? Tá maluco, bicho. Teria, mano, por R$1.000, cara, eu não teria coragem, mas nem de... Porra, nem fudendo, cara. 1.000 pila não paga, cara. Não paga nem fudendo, pelo amor de Deus.